pela primeira vez, o Magno Chanceler da Universidade Católica de Moçambique, o Dom Cláudio Dalla Zuano, que também é arcebispo da Arquidiocese da Bahia. Então, é uma honra tê-lo aqui e por isso que pedimos, pelo menos, para que passasse a cumprimentar. Aqui estão os docentes de CTA, Corpo Técnico Administrativo, que colaboramos aqui. No total, somos total quase 45, contando com 16 docentes e 26 CTA. Para mim é motivo de alegria estar aqui como chanceler da Universidade Católica. Falamos muito também de vós, porque quando há o Conselho Universitário se vê a situação de cada faculdade, cada extensão, assim, então na cala, até que chegou a ocasião de eu pisar aqui e poder vos encontrar, porque às vezes nós temos nas paredes caras assim e pensamos que não são pessoas aquelas, enquanto não, são pessoas assim.